Oi, meu amor. Olha, os homens do cartão de crédito, foram embora tudo de uma vez. E eu comprei, foi um som pra mim. Um som, tá aqui, ó. O som tá tocando, as músicas mais que eu amo. E eles, de cartão de crédito que vive atrás de mim direto, me cobrando. Eu fico morta, minha filha, morta de vergonha. Eles foram tudo embora. Quebrei o chip, mudei tudo, minha filha. Tô com outro telefone. Meu número é esse aí, disse. Meu número é esse aí. Eles não estão mais aqui, não. Não. Foram embora mesmo, minha querida. Me deixaram em paz. Foi. Quem é? Quem? Acho que inferno. Eu não posso estar em lugar nenhum que esses homens estão atrás de mim. Morreu o quê, menina? Morreu não. Estão tudo aqui.